Eu vou até fazer o seguinte, pegar esse ticket, porque se vier Zeus na minha lane, que é muito provável, vai ser útil. E Zeus é um counter maravilhoso pra nós. Aí o Brasil fez um gol, hein? 1-0, mano. Mano. Isso eu nunca imaginaria na minha vida. Sete vitórias consecutivas como Meepo. Eu tenho isso, eu não sei como. Como eu tenho isso, velho? Vai querer ir pra cima, vai querer ir pra cima, ele é ganancioso. Your mid tower's in a bit of a bind. Yep, yep. Tadinho do Ultimate. O que vai acontecer? Pela oitava vez. Sai, sai. Yeah.
Tem uma forma de acabar com isso. O maior estilo Power Rangers. Tá na hora de liberar o brabo. Infelizmente não dá pra fazer clone de Mega Meep. O cara fez a proeza de sair vivo na teamfight e ainda conseguiu morrer. É, muita vontade de entregar, mas não tem o que fazer.
E agora, o que eu faço? A BF não presta, pô, pra mim. Só o principal que vai ter o efeito dela, os outros não tem. Assault já tem Slarder. Aí tem um anulador. Fazer outro anulador. Butterfly pode ser interessante. Já que ninguém fez bastão nem macaco lá. E aí, mano? Between my toes. Like it. Wow, that's bright. Cansado, eu quero acabar essa partida. Esse buyback valeu muito a pena. Ah, pelo amor de Deus, mano. Espero que ele tenha. Nova could use a snack. By starlight. Piercing light. Let's go. Absolutely. Yes. Never. Hey, this will hurt. Brasil.
Mas se for matar, pelo amor de Deus. Nada de cura, né? Saco. Tá sem ult, cara. Não é pra cima, não. Só que mata a galinha. Quickly now! Fresh meat! Quickly now! Get away! Your middle tower is under attack. Radiant has fortified its structures. Dire structures have been fortified. Yes! Murder spree. Lunar light! Your bottom tower is being attacked. Radiant structures have been fortified. Great teamwork. Your bottom tower is under attack. Bad news for you guys. Let's go. Uma luz sente bem só. Peguei o errado. Pra poder pegar o talento. Reduzir o cooldown da ult. Ai, de boa. Vai morrer o doido. Acho que também é bom, vai aumentar o dano da primeira skill. We ride! Follow the men!
pessoa. Matou. Muito ódio, minha pessoa. Insignificant. Absolutely. Even I like a good bauble. Good plan. Bouncing. Piercing light. Yes. Salamene command. Alcance de uso, com certeza. For Dark Moon. Tem com alcance que tem, mas é bem grande. Let's go. Achei que meu hoje ficava global. Eu vou ganhar MVP porque eu morri, eu acho.